Comida é muito barato, perto de você. Você ganha 1 milhão por mês, comida Ah, não mas muda pra mim nada. eu gosto da comida já. Esses dias eu pedi o Outback. Não, se quiser eu posso te dar comida também, vou te dar uma comida. Ah, é? É. Depende da comida, pô. Gosto daquela comida boa, sabe? Não, a comida tem jeito, né? A comida é gostosa. Sim. Então. Mas aí o.